E aí, família, serralheria UPA, Universal Consertos E Reparo, 8818-6006. Tem um negócio aqui que eu tenho que mostrar pra vocês, é foda, vem que você vê aqui, ó. A boia da caixa aqui quebrou, tá vendo, família, ó? Essas caixas aqui do vaso, olha lá o buraco dela, olha lá que ela vai dentro. Ela tá aqui na minha mão, tá vendo? Quebrou aqui o negócio de segurar a boia, olha lá, ó. Tá vendo? Duas chapinhas que eu fiz aí, família, olha lá, ó. Fiz duas chapinhas, colei, parafusei, pus um parafuso meio grande aqui, que é o que tinha na hora, certo? Pra poder segurar a boia lá, o movimento que a boia vai fazer agora, família. Ó. Vai dar certinho, família. Eu vou até encaixar aqui, ver se o parafuso lá não vai pegar ali. Deixa eu ver aqui. Ó. Aí, família. Vai dar certinho, pra você ver. É isso aí, família. Vou parafusar ali agora ali. Isso mesmo, vou parafusar ela ali agora, prender ela por baixo. Eu vou colocar aqui, ó, a mangueira. Eu vou ligar pro arrosca lá agora e vou ligar pro mangueira. Já mostro pra vocês, família. Aí, família, tô enchendo d'água, olha lá vocês aí, ó. Tô enchendo d'água, família. Esperar aqui ver se vai funcionar. Serralheria UPA 8818-6006. Vamos ver aqui se vai. Vou levantar a boia. Ó. Parou. Ó o barulho. Ó, olha lá. Vou levantar a boia, família. Parou. Aí, família. Caixa cheia d'água, aí você vê. Aí, ó. Parou. Ó, nenhum vazamento. Água paradinha do vaso. Vamos lá descarga. Ó. É isso aí, família. Serralheria UPA 8818-6006. Conserta até boia de caixa d'água de descarga. É brincadeira isso. Nossa, só faltava mais ela. Por que nós não arruma, família? É tudo aí. Até a próxima, família. Enchendo d'água de novo. Olha o conserto aí, família. Olha lá, ó. As orelhas, duas orelhas de ferro. Uma de lá e uma de cá. Isso aí, família.